O ator norte-americano Alec Baldwin será acusado de homicídio involuntário pela morte de Alina Hutchins durante as gravações do filme Rust. O ator disparou uma bala real com a arma dos adereços do filme e sempre disse desconhecer que a bala estava dentro da arma. A armeira do filme, Ana Gutierrez Reid, também será acusada de homicídio involuntário. Se forem considerados culpados, ambos arriscam 18 meses de prisão e 5 mil dólares de multa.